Fala aí fãzinha. Então, década de 80. Essa é pra galera mais coroa, galera da década de 80. The Dirty, Confissões do Motley Crue, chegando agora na Netflix. It could have happened to anybody, but it didn't. It happened to us. A new band is gonna be something nobody's ever seen before. Oh my God, those are my pants. But they look so much better on me. We got a runaway, a kid drummer, an old man. Let's just play it. A cover band singer. They say you're gonna be a rock star. What do you think? Holy shit. If we want to knock people on their asses, then we've got to give them a show. I'm talking like a stadium show in the clubs. The fans, they're dying for some anarchy. So let's give it to them. I work for Electra Records. You guys like a record too? Cara, década de 80, uma das décadas mais malucas. O filme já começa falando que década de 80 é tipo uma época estragada. Cara, mas eu coloco pra vocês que essa é uma das últimas gerações, assim, do grande rock. Uma das últimas grandes eras do rock. Bom, não foi a última, assim. O filme, na verdade, não coloca essa questão. Cara, o filme conta a história do Motley Crue. Ascensão e queda. Vamos colocar assim, cara. Motley Crue é basicamente o topo e o lá embaixo de tudo, assim. Naquela época, aquele visual glam, aquela pirotecnia no palco, briga durante o show, overdose, comendo um monte de modelo. Aquilo tudo era moda daquela época. Hoje em dia, até os filmes que ou o visual dessa galera. Mas esse filme, o The Dirty, cara, na verdade isso é um projeto que tem mais ou menos uns 20 anos, assim. O Motley Crue, eles escreveram esse livro em 2001. E eles já estão lá desde 2001 com esse projeto de fazer esse filme. Cara, eu já quero fazer uma comparaçãozinha com um filme que fez muito sucesso agora, que é o Bohemian Rhapsody. Cara, o Bohemian Rhapsody foi pro Oscar, Rami Malek ganhou o Oscar, né? Mas, cara, em comparação ao Bohemian Rhapsody, esse filme é muito melhor. Esse filme, na verdade, ele se aprofunda na história da banda. E não tem medo de mostrar os podres da banda. Tudo bem, eles não foram tão lá no fundo assim. Eles colocaram os podres que são mais conhecidos, que apareceram mais na mídia. Mas, na verdade, isso ficou faltando muito lá no Bohemian Rhapsody, que, cara, foi um filme maneiro, mas acabou se tornando bastante superficial. Não que esse filme do Motley Crue também não seja superficial, tá? Cara, ele é um filme bem feito, tem uma fotografia bem legal, uma paleta de cor boa, toda a transição das músicas, a montagem é interessante, tem uma carga dramática legal, apesar dos atores não segurarem muito a onda dessa carga dramática. É dirigido pelo Jeff Tremaine. O Jeff Tremaine, cara, é o cara do Jackass, dos primeiros filmes do Jackass, que ficaram legais, eu gosto dos filmes, tem uma coisa documental, tem aquela coisa das armações do Jackass, né? Ele fez o Nitro Circus, que é do Travis Pastrana também, são documentários de moto cross percorrendo os Estados Unidos. É bem legal, aconselho vocês a assistirem. Cara, esse livro, como eu tinha falado pra vocês, foi escrito em 2001 pelo Neil Strauss e pela banda, pelos caras do Motley Crue, é claro, né? 20 anos pra fazer esse projeto do filme. A adaptação desse roteiro é do Rick Wakes. Tá, o Rick Wakes, ele já tinha feito o Triple X e o Airheads. O Airheads é um filme de banda bem legal que eu aconselho vocês a assistirem. Airheads, filme de banda, bem, a banda toma uma rádio, assim, porque eles querem que a música deles, a fita demo, né? Aparece fita demo nesse filme agora também. Eles querem que a fita demo dele toque na rádio. O elenco, cara, o elenco é bacana. Eu gostei do elenco do filme. O Douglas Booth já tinha aparecido Orgulho, Preconceito e Zumbis. E o Destino de Júpiter, ele faz o Nick Six. É o que tem mais tempo de tela, tá? Ele tem mais tempo de tela. O filme, ele se aprofunda mais na queda do Nick Six, assim, com a heroína. Na verdade, todos eles eram muito junk, todo mundo era muito viciado, mas o filme, ele pega mais fundo na overdose do Nick Six. E na questão dele da família, da mãe, do abandono da mãe, do pai ter abandonado também. O filme tem mais tempo de tela e mais carga dramática pra ele e pro Tommy Lee também. E quem faz o Tommy Lee, cara, é Machine Gun Kelly. Na verdade, é
Coulson Baker. Quando o cara começa a fazer sucesso como ator, ele vai perdendo esse nomezinho de rapper, de trepeiro que ele tem, né? De fazer trap, de fazer rap. Bom, lá ele é Machine Gun Kelly, mas o nome dele de ator é Coulson Baker. Cara, o Coulson Baker, ou Machine Gun Kelly, a gente já tinha visto ele em Bird Box, mas a apariçãozinha dele é rápida em Bird Box, e apareceu agora em A Rebelião. Esse é um vídeo que vai sair possivelmente essa semana pra vocês, a estreia no cinema. Ele já tinha aparecido em Nerve também, e em Nerve ele tinha um pouco mais de texto. Nesse A Rebelião, cara, o que acontece com o Machine Gun Kelly? Eu, na verdade, eu me surpreendi até nesse filme, porque ele sabe atuar, na real, ele sabe atuar. Deram um texto pra ele, ele sabe atuar, tem carga dramática, fica bem diferente. Você não consegue. Quando, eu costumo dizer o seguinte: quando você não reconhece o ator, aí ele é bom. E uma outra coisa legal, cara, é a questão do Dermacol. Eu acho que é Dermacol. Ou aquilo é CGI, cara. Porque o Machine Gun Kelly, cara, ele tem muita tatuagem. Cara, entra no YouTube, bota qualquer música, qualquer videoclipe dele, você vai ver que o cara é muito tatuado, o cara tem muita tatu. E o Tommy Lee aparece a maior parte das cenas sem camisa, você não vê as tatuagens. Quando vê, vê as tatuagens que são do Tommy Lee. Então eu já coloco, primeiro, ponto pra maquiagem nesse filme, que a maquiagem, principalmente em cima do Machine Gun Kelly fazendo o Tommy Lee, tá muito boa. Ou então aquilo é um CGI muito bom pra trabalhar aquelas tatuagens ali. No elenco também a gente tem o Ivan Rion. Cara, o Ivan Rion é o Ramsay Bolton, aquele filha da puta safado lá do Game of Thrones, que já morreu, né? Ele faz o Maximus também no Inumanos, naquela série de super-herói que não ficou muito boa. Bom, aqui no filme do Motley Crue ele faz o Mickey Mears. Cara, o Mickey Mears é apresentado no início como extraterrestre. Eu achei isso meio ruim no filme, porque não aprofunda muito o problema ósseo que ele tinha. Mostra, coloca ali. Mas, cara, na verdade, o Mickey Mears, ele tem outro... Passou e passa até hoje, né? Por vários problemas. Eu gostei da concepção dele, colocou ele engraçado, colocou ele também como sendo o mais inteligente da banda. E a interpretação do Ivan Rion é muito boa. Eu acho até que ele fez um Mickey Mears legal. Um Mickey Mears até bonito, né? Porque o Mickey Mears, na verdade, sempre teve aquela cara de maracujá de gaveta. A gente tem Daniel Webber fazendo Vince Neil. Daniel Webber já tinha aparecido na série do Justiceiro da Netflix. Das interpretações nesse filme, eu achei a piorzinha a dele, assim. Principalmente na parte do sofrimento com a filha. Eu achei legal ter mostrado isso, a parte do sofrimento do Vince Neil quando ele perdeu a filha, mas a interpretação do Daniel Webber, não sei, ficou um tanto quanto novelão. Essa parte do filme deixou meio novelão mexicano demais ali. Cara, o filme tem as aparições legais, tem o Ozzy. Quando o Ozzy aparece, entre... Isso até eu queria discutir com vocês, porque muita coisa dali, bom, foi escrito pela banda. Mas, sinceramente, cara, eu acho que é muita fantasia, muita doideira. Grande parte das doideiras tá ali, tá? Você assiste o filme, você vai ver que grande parte das doideiras tá ali. Mas não sei se esse encontro com o Ozzy foi assim mesmo. Tem o primeiro casamento do Tommy Lee com a Heather Locker, mas não aparece a Pamela Anderson, que foi uma parte importante da história do Tommy Lee e da história do Motley Crue. Aparece o David Lee Roth, a gente tem várias inserções de MTV também no filme. Essa questão no David Roth é legal porque nessa época tinha a questão de mudança de vocalista. Então aparece a mudança do vocalista do David Roth, entra o Sammy Hagar, e o próprio Motley Crue durante um tempinho faz isso também, quando eles tentaram colocar o Joe Corabi como vocalista. Então, fãzinho, eu tinha falado pra vocês da fotografia. Eu gostei bastante da fotografia. A paleta de cor é bem colorida, tem uma movimentação de câmera legal. Tem uma parte no terceiro ato que conta a vida do Tommy Lee, tipo a vida do rockstar, e basicamente ela é toda feita em primeira pessoa. A gente tem algumas quebras da quarta parede durante o filme também. E voltando a falar da fotografia pra vocês, ela é feita pelo Toby Oliver, cara. O Toby Oliver é o fotógrafo de Corra, é o fotógrafo de A Morte Dá Parabéns e o fotógrafo de Sobrenatural, A Última Chave. Então é isso, fãzinho, fãzinha. Cara, The Dirty, história do Motley Crue, cara. Eu acho isso legal, eu acho que vai agradar tanto a galera mais nova, como a galera mais velha que gostava daquela época. O filme, ele toca bem no fundo da queda da banda, sobre o alcoolismo, das drogas, mas não coloca sobre a queda da banda, sobre a ascensão do grunge. Que isso foi uma questão bem complicada com todas essas bandas da época de hard rock. Todas caíram porque as bandas grunge subiram. Na parte de constituição da história da banda, sim, eu achei que ficou bem colocado o acidente de carro do Vince Neil, que morreu o cara do Hanoi Rocks. Isso ficou bem colocado ali, constitui bem essa história. Eu acho que agrada bem a galera mais nova, vai agradar muito a galera mais velha que vivenciou essa época. Cara, é uma pedida bem interessante pra vocês na Netflix. Se você gosta de filme com muito rock and roll, muita doideira, basicamente sexo, drogas e rock and roll. E realidade, porque os caras faziam isso mesmo, meu irmão. Qualquer um consegue ser amigo do Motley Crue, não. É querendo conversar comigo sobre
hard rock, década de 80, Motley Crue e outras bandas da época. Os contatos estão aqui embaixo, se inscreve no canal, aperta o sininho para receber notificações. Beijão para vocês, tchau, tchau. I had managed the Scorpions, Bon Jovi, Skid Row, Kiss, but I had never been through what Motley Crue put me through. I am sick and tired of not having any fun. Everything's upside down and flip-flopping. Motley Crue, no strangers to controversy. Vince Neil was charged with vehicular manslaughter. Tommy Lee and Heather Locklear have separated. It's a degenerative bone disease. Nikki Sixx has overdosed. I know it's not gonna be easy. But I believe in you guys. Win it all or lose it all. We are Motley Crue.